Esta é a nona edição da Sapecada do Pinhão no Céu das Artes em Pato Branco. Uma tradição que com o tempo foi entrando no esquecimento, mas está bem viva na lembrança das pessoas que viveram naquela época, em que os pinheirais eram abundantes no sudoeste. Como Dona Romeu da Cola, que lembra com carinho da infância vivida entre as densas florestas de pinheiro da região. Isso aqui, nossa, tem que continuar, porque desde antigamente nós fazíamos essa pecada embaixo dos pinheiros e dele mais comendo pinhão. E hoje já é mais difícil achar um pinheiro com pinhão, mas ainda dá para ver, né? Tem, tem vários pinheiros lá em casa, tem vários pinheiros que estão tá caindo os pinhão agora. Está no calendário oficial, todos os anos, no mês de julho, é realizada a sapecada aqui no céu das artes, para relembrar uma tradição que remonta dos antigos pioneiros, colonizadores aqui do sudoeste do Paraná. Um dos momentos tão especial que a gente se prepara quase até o ano todo para chegar a esse momento da Sapecada. A gente vê, Beto, né, a felicidade deles, o que eles vivenciaram no passado, né, e aí estão mostrando uma festa bonita, uma integração, uma harmonia entre eles. É bacana ver essa sustentação, né, que o Pinhão fez ao todo esse tempo e continua fazendo, né. E neste ano, Frei Evandro, pároco da paróquia São Pedro o Apóstolo, participou dessa pecada. Para ele também, um momento de gratas lembranças da infância. Essas festas que nós celebramos São Pedro Juninas, né? E aí celebramos aí para frente, continuando aí o mês de julho e em diante. Mas o mais importante de tudo é relembrar, né? Esse pessoal do Céu das Artes aqui, os idosos, é uma alegria de ver eles aí celebrando isso, vivenciando isso, que muitos deles, tenho certeza que acho que todos vivenciaram esse momento, essa peca do pinhão, e poder mais uma vez fazer esse momento com eles, que é fantástico. É cultural, é né? muito bonito. Seu Camorino Colo, nono, como prefere ser chamado, está hoje consumindo os pinhões que plantou na década de 60, quando casou. E também fala da importância de se plantar o pinheiro. Eu estou catando dos meus, mesmo que eu plantei. O senhor mesmo plantou? É, aconselho que essa Piazada plante menos uns 10 pinheiros que chega, né? Para ter lá no futuro também. É, com né? certeza. Então é assim, lembrar, isso não tem preço, né? É.